Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma videoaula. Na aula de hoje eu vou ensinar a vocês a executar a capa da tampa do vaso do jogo de banheiro em crochê hexágono. Ele é todo trabalhado no barbante cru, junto com a linha em polipropileno na cor palha, e no barbante vinho, junto com a linha em polipropileno na cor vinho. A lista de materiais eu vou estar deixando na descrição deste vídeo, abaixo, e também no início do vídeo. Se você gostar da videoaula de hoje, não deixe de clicar em gostei, compartilhe este vídeo nas redes sociais, com seus amigos, familiares, com quem vocês quiserem. E também, se você não é inscrito no canal, se inscrevam para poder receber atualizações de videoaulas. Não deixe de clicar no sininho que aparece na tela para ativar as notificações, ok, pessoal? Bom, vamos dar início à nossa videoaula de hoje, então. Bom, pessoal, para iniciar a capa da tampa do vaso, nós vamos fazer primeiramente um anel mágico. Eu vou deixar o fio curto aqui na frente e vou girar os dois fios entre os dois dedos, jogando ele para trás. Vamos pegar a agulha, introduzir abaixo aqui do círculo, trazer o fio que está lá atrás na frente. E vou segurar o meu anel mágico desta forma. Vou subir aqui três correntinhas. Uma, duas, três, para dar altura de um ponto alto. Fora esse ponto alto, nós vamos trabalhar mais 23, totalizando 24 pontos altos. Fiz um ponto alto, 2, 3, 4, 5. Aqui finalizei os 24 pontos altos em volta do anel, vou puxar o fio e vou pegar o fio que nós iniciamos e vou puxar aqui até fechar bem o anel. Feito isso, vou dar continuidade. Aqui vou nas três correntinhas que iniciamos, contar de baixo para cima. Uma, duas, na terceira vou introduzir a agulha aqui. E vou arrematar com um ponto baixíssimo. Vou subir agora uma, duas, três correntinhas, um ponto alto. Fora isso, vou trabalhar mais três, totalizando quatro. Então, são dois pontos altos na sequência. Três, quatro. Vou subir agora uma correntinha e sem pular nenhum ponto de base, vou trabalhar mais quatro pontos altos. Então, vou aqui, depois que trabalhei o quarto ponto alto, vou no próximo ponto de base, trabalho um ponto alto. E na sequência, mais três. Então, são dois pontos altos, três, quatro, uma correntinha, sem pular nenhum ponto de base, trabalho mais quatro pontos altos. Eu vou finalizar a carreira trabalhando toda a volta e já retorno com vocês. Aqui finalizei a carreira, trabalhei seis sequências de quatro pontos altos, intercalados com uma correntinha, trabalhando na direção de cada ponto de base, sem pular nenhum, ok? Aqui no final, trabalhei os quatro pontos altos, subi uma correntinha, e agora vou aqui nas três correntinhas que subimos, contar uma, duas, na terceira vou introduzir a agulha e arrematar com um ponto baixíssimo.
Na sequência aqui nós temos 4 pontos altos, então eu vou trabalhar no primeiro ponto de base 2 pontos altos no mesmo ponto, e depois no segundo ponto alto acima dele, no terceiro um ponto alto acima dele, e no quarto 2 pontos altos. Aqui vou subir uma correntinha, 2, 3. No mesmo ponto, vou trabalhar outro ponto alto, totalizando 2 pontos no mesmo ponto de base. No segundo, vou trabalhar um ponto alto acima. No terceiro, um ponto alto acima. E no quarto, 2 pontos altos no mesmo ponto de base. Um ponto alto, 2. Vou subir uma correntinha. E na sequência, nos demais, ou seja, nas demais sequências de 4 pontos altos, vou trabalhar da mesma forma que fizemos aqui no início. Trabalhando 2 pontos altos no primeiro, no segundo nós vamos trabalhar apenas 1 e no terceiro também. E no quarto, 2 pontos altos. Vão dar um total de 6 pontos altos, intercalados com uma correntinha. Eu vou terminar a carreira e já volto com vocês. Finalizei aqui a terceira carreira, trabalhei 6 pontos altos, sendo 2 pontos altos no primeiro ponto de base e 2 no último ponto de base, ou seja, no quarto. Apenas no segundo e no terceiro trabalhamos um em cada ponto. Subimos uma correntinha e agora nas 3 correntinhas aqui vou contar 1, 2, na terceira acima vou arrematar aqui com um ponto baixíssimo. Vou subir agora 1, 2, 3 correntinhas. Vamos trabalhar acima do primeiro ponto, 2 pontos altos. Então, fiz 1 e vou trabalhar outro ponto alto, totalizando 2. Agora, até chegar aqui no penúltimo, vão ser 1 ponto alto na direção de cada ponto de base, até chegar ali no penúltimo, deixando apenas o último sem trabalhar, onde nós vamos trabalhar 2 pontos altos no mesmo ponto de base. Cheguei aqui no penúltimo, vou trabalhar aqui no último 2 pontos altos acima dele. Um ponto alto, 2. Fazendo um total de 8 pontos altos. 2 aqui no primeiro, 2 no último. E no meio, um ponto alto em cada ponto de base. 8 pontos altos. Agora, faço uma correntinha. E vamos trabalhar na direção de todos os pontos altos desta forma, sempre trabalhando 2 pontos altos no primeiro ponto de base e no último 2 pontos altos também, tá? Bom, eu vou finalizar essa carreira e já retorno com vocês. Finalizei a minha quarta carreira, trabalhei 8 pontos altos, subi uma correntinha, agora vou aqui no primeiro ponto, na terceira correntinha acima, vou arrematar com um ponto baixíssimo. Nós temos 8 pontos altos, vou trabalhar agora 2 pontos altos acima do primeiro e 2 pontos altos acima do último. E no meio aqui vai ser um ponto alto na direção de cada ponto de base, fazendo um total de 10 pontos altos. Uma correntinha, 2, 3. Um ponto alto. E aqui, no mesmo ponto, outro ponto alto. Então, são 2 pontos altos. Vou trabalhar agora até no penúltimo ponto. Então, são 3 pontos altos. 4. 5. 6. 7. 8, e agora nós vamos trabalhar aqui no último mais 2, totalizando 10. Então, são 9 pontos altos e 10 pontos altos. São 2 pontos no mesmo ponto de base. E vou subir agora uma correntinha. Nós vamos trabalhar dessa forma, na direção de todos os pontos altos, até chegar aqui no início. E já volto com vocês. Finalizei aqui a quinta carreira,
Fizemos 10 pontos altos, sendo 2 no primeiro ponto de base e 2 no último. No meio aqui trabalhamos normal, um ponto alto na direção de cada ponto de base. Subi uma correntinha, vou no primeiro ponto aqui na terceira correntinha acima, arrematar com um ponto baixíssimo. Vou subir agora uma, duas, três correntinhas para dar a altura de um ponto alto. No mesmo ponto de base, vamos trabalhar outro ponto alto. Vejam que nós fizemos 2 pontos altos no primeiro ponto. Nos demais, até no penúltimo aqui, nós vamos trabalhar um ponto alto na direção de cada um. Cheguei no penúltimo ponto, vou no último trabalho, 2 pontos altos acima dele. Subo uma correntinha e nós vamos trabalhar dessa forma por toda a carreira até chegar aqui onde nós iniciamos, onde nós vamos arrematar com um ponto baixíssimo, cortar o fio e esconder no avesso da nossa peça. Finalizado o hexágono na cor vinho, nós vamos trabalhar mais 6 hexágonos, só que nós vamos fazer na cor vinho com o cru e palha. Vamos fazer a primeira carreira na cor vinho, a segunda, terceira, quarta e quinta na cor cru com o palha. E vamos deixar a última para trabalhar na cor vinho, para fazer a emenda com os demais hexágonos. Ok, pessoal? Eu vou trabalhar 6 e retorno com vocês para nós iniciarmos a emenda de cada um. Aqui finalizei o hexágono na cor vinho, já arrematei o fio, cortei e escondi no avesso da minha peça. Agora, vou pegar o meu hexágono aqui que nós vamos emendar, já está começado. Trabalhei a primeira carreira na cor vinho e a segunda, terceira, quarta e quinta com o barbante cru e a linha na cor palha. E vamos iniciar a emenda na cor vinho. Aqui vou pegar a minha peça já pronta e vou colocar avesso com avesso, vou aqui na alça de uma correntinha, vou prender com um ponto baixo, vou laçar o fio, vou virar a minha peça e vou trabalhar aqui agora. No primeiro ponto, vou trabalhar 2 pontos altos e nos demais pontos, vou trabalhar um ponto alto acima de cada ponto de base até chegar aqui no penúltimo. Quando chegar ali no último, vou trabalhar 2 pontos altos acima dele. Cheguei aqui no penúltimo, trabalho agora no último, 2 pontos altos acima dele. E agora, sem subir nenhuma correntinha, vou aqui na outra alça, vou colocar aqui avesso com avesso e vou prender aqui com um ponto baixo. Vou virar o meu hexágono, vou laçar o fio aqui. E vou iniciar no primeiro ponto aqui, trabalhando 2 pontos altos acima dele. Um ponto alto, 2. E nos demais pontos, vou trabalhar um ponto alto na direção de cada ponto de base, até chegar aqui no penúltimo. No último, vamos trabalhar da mesma forma, 2 pontos altos. E vamos trabalhar dessa forma por toda a carreira até chegar aqui do outro lado, onde nós vamos arrematar, cortar o fio e esconder no avesso. Eu vou finalizar essa parte e retorno para nós darmos continuidade à emenda dos hexágonos. Aqui finalizei a emenda dos hexágonos e agora nós vamos emendar o próximo deste lado direito e do lado esquerdo. Eu já tenho um começado aqui,
Trabalhem na direção dos 4 pontos altos, são 12 pontos altos, sendo apenas no primeiro e no último 2 pontos altos juntos. Vou aqui na direção da alça, vou colocar avesso com avesso, vou prender com um ponto baixo. Vou virar a minha peça, vou trabalhar no primeiro ponto aqui 2 pontos altos, e nos demais vão ser um ponto alto na direção de cada ponto de base, até chegar no penúltimo. Quando chegar no último, nós vamos trabalhar 2 pontos altos também. Cheguei aqui no penúltimo, vou no último, trabalho 2 pontos altos acima do ponto de base. Feito isso, nós vamos agora virar a peça aqui e vamos trabalhar aqui no centro da emenda. Nós temos duas alças, nós vamos colocar avesso com avesso. Na alça do lado direito, vou prender aqui com um ponto baixo. E na alça do lado esquerdo, vou prender aqui também com um ponto baixo. Vou virar a minha peça, deixa eu dobrar aqui para ficar melhor para trabalhar. Vou laçar o fio e vou aqui no primeiro ponto de base, vou trabalhar 2 pontos altos no mesmo ponto de base. E nos demais vão ser um ponto alto na direção de cada ponto de base, até chegar no penúltimo ponto. Chegando no último, vamos trabalhar 2 pontos altos juntos. Cheguei aqui no último, vou trabalhar 2 pontos altos. E em seguida, agora, nós vamos trabalhar... Deixa eu virar aqui novamente a peça. Nós vamos trabalhar agora na direção desta alça aqui. Vou prender com um ponto baixo, deixando os hexágonos avesso com avesso. Vou virar a minha peça, laçar o fio. E vou aqui agora iniciar no primeiro ponto de base, trabalhando 2 pontos altos acima dele. E nos demais vão ser um ponto alto na direção de cada ponto de base, até chegar no penúltimo. Chegando no último, vamos trabalhar 2 pontos altos juntos. Cheguei aqui no penúltimo, vou trabalhar agora no último 2 pontos altos juntos. Feito isso, nós vamos dar continuidade trabalhando até finalizar a carreira. Fora esse, vou trabalhar outro hexágono, emendando aqui dos dois lados, depois o próximo, ou seja, o quarto, o quinto e o sexto, nós vamos trabalhar apenas meio hexágono. Eu vou terminar a emenda dos hexágonos já pronto e quando chegar aqui para emendar o último, eu volto com vocês para nós iniciarmos a execução do meio hexágono e já emendando para finalizar essa parte. Então, pessoal, aqui finalizei a emenda dos 5 hexágonos, aqui nas laterais e na parte de baixo. E agora, nós vamos iniciar a execução do meio hexágono e nós vamos trabalhar ele já emendando aqui na parte de cima. Aqui, na lateral, tem essa peça daqui, vão ser 4 peças, já trabalhei 3 e já emendei. Deixei apenas uma para trabalhar junto com vocês e já ir emendando ela. Bom, pessoal, vamos dar início, então, ao nosso meio hexágono. Nós vamos iniciar o nosso meio hexágono, deixando a parte curta do fio aqui na frente, a longa atrás. Vou girar o fio entre os dois dedos, jogando para trás. Vou pegar a agulha e introduzir aqui, abaixo do fio, trazer o fio que está lá atrás aqui na frente. E vou segurar desta forma. Vou subir 3 correntinhas...
para dar a altura de um ponto alto, e fora esse, vou trabalhar mais 7, totalizando 8. Fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Feitos os 8 pontos altos, vou puxar o meu fio, vou aqui onde nós iniciamos, pegar o fio aqui do início, puxar até fechar o nosso anel. Vejam que nós temos aqui a metade do início do nosso hexágono. Agora, vou virar do outro lado, vou subir 3 correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Vou fazer outro ponto alto no mesmo ponto de base. No segundo, vou trabalhar 2 pontos altos também no mesmo ponto. Na sequência, vou subir uma correntinha e vou trabalhar 4 pontos altos seguidos, um na direção de cada ponto de base. Fiz 2, 3, 4. Vou subir agora uma correntinha e vou trabalhar nos 2 pontos altos seguidos, 2 pontos altos na direção de cada ponto de base. Então, aqui fiz 1, vou fazer mais 1. São 2 pontos altos. E no último aqui, vou trabalhar 2 pontos altos na direção dele também. Agora, vou subir 3 correntinhas. Vou virar a minha peça do outro lado, vou trabalhar mais um ponto alto aqui no mesmo ponto de base, onde nós subimos as 3 correntinhas. Vou trabalhar 2 pontos altos seguidos, um na direção de cada ponto de base. E no quarto aqui, vou fazer 2 pontos altos no mesmo ponto. Feito isso, vou subir uma correntinha, vou aqui no primeiro ponto aqui de base, trabalho 2 pontos altos no mesmo ponto e vou trabalhar pontos altos até chegar no penúltimo ponto dessa sequência do meio, que ela iniciou com 4 pontos altos. Então, cheguei aqui no último, faço 2 pontos altos. Vejam que nós fizemos 2 pontos altos no primeiro ponto, no segundo e no terceiro, um ponto em cada ponto de base, e aqui no quarto, 2 pontos altos juntos. Vou subir uma correntinha, e aqui no primeiro, vou trabalhar 2 pontos altos juntos. No próximo, vou trabalhar um ponto alto. E no próximo aqui, mais outro ponto alto. E no último, vou trabalhar 2 pontos altos no mesmo ponto de base. Um ponto alto, 2. Finalizando essa parte, vou subir agora 3 correntinhas. Vou virar a minha peça do outro lado, no mesmo ponto de base, vou fazer um ponto alto, ficando com 2 pontos altos. E agora aqui, no segundo, terceiro e quarto, vou fazer um ponto alto na direção de cada ponto de base. Chegando no último, vou trabalhar 2 pontos altos juntos, no mesmo ponto.
cheguei aqui no penúltimo, faço um ponto alto, e no último aqui nós vamos trabalhar dois pontos altos juntos. Um ponto alto, dois, ficando no mesmo ponto de base. Vou subir uma correntinha, e aqui no primeiro vão ser dois pontos altos. E até chegar ali no penúltimo, nós vamos trabalhar um ponto alto em cada ponto de base. Aqui também. E aqui no penúltimo, outro ponto alto. E no último aqui, vamos trabalhar dois pontos altos juntos. Uma correntinha, vou laçar o fio, no primeiro ponto aqui trabalho dois pontos altos juntos, e até chegar no penúltimo, vamos trabalhar um ponto alto na direção de cada ponto de base. Chegando no último ponto, vamos trabalhar dois pontos altos no mesmo ponto. Então, cheguei aqui no penúltimo, faço um ponto alto, e no último aqui, vamos trabalhar dois pontos altos no mesmo ponto de base. Um ponto alto, e vamos fazer aqui o segundo. Ficando pronto essa parte. Aqui finalizamos a quarta carreira, dando continuidade, vou subir três correntinhas, virar a minha peça do outro lado, e no mesmo ponto de base, vou trabalhar um ponto alto. Então, vão ficar dois pontos altos no mesmo ponto. E nos demais, até chegar no penúltimo, vão ser um ponto alto na direção de cada ponto de base. Até chegar ali na ponta, onde nós vamos ter o último ponto alto. Outro ponto alto aqui. E no penúltimo aqui, outro ponto alto. E finalizamos aqui no último ponto alto da sequência, com dois pontos altos acima dele. Vejam que aqui nós ficamos com 2, 4, 6, 8, 10 pontos altos. Vamos trabalhar na próxima sequência da mesma forma, e aqui na última também, sempre intercalando com uma correntinha. Eu vou finalizar e já volto. Bom, aqui finalizei a quinta carreira do nosso meio hexágono, no caso aqui a penúltima, e nós vamos trabalhar a última carreira emendando aqui na peça da capa da tampa do vaso. Eu vou iniciar aqui da ponta e vou começar emendando com o fio vinho, ou seja, com barbante vinho e a linha vinho junto. Vou colocar aqui uma argolinha na agulha. Vou pegar a minha peça, vou aqui no primeiro ponto alto, bem aqui na ponta, vou prender com um ponto baixo, vou subir uma, duas correntinhas, um ponto alto. No mesmo ponto de base, vou trabalhar outro ponto alto. Então, nós temos aqui dois pontos altos. E agora, nós vamos emendar aqui na alça, vou colocar avesso com avesso. Vou prender aqui com um ponto baixo, vou laçar o fio, vou aqui no mesmo ponto, no primeiro ponto alto, onde fizemos os dois pontos altos, vou trabalhar aqui mais dois. Então, um ponto alto, dois. Na sequência, vou trabalhar um ponto alto na direção de cada ponto de base. Até chegar ali no penúltimo ponto.
cheguei aqui no penúltimo ponto, faço dois pontos altos aqui no último ponto de base da sequência. Vou agora aqui na emenda, onde temos um hexágono e outro, na alça aqui do lado direito, vou colocar avesso com avesso. Vou prender aqui na alça com um ponto baixo. Vou na próxima alça, prendo novamente com outro ponto baixo. Vou virar a minha peça aqui e vou iniciar trabalhando na próxima sequência de pontos altos. No primeiro aqui, dois pontos altos. E na sequência, nós vamos trabalhar pontos altos na direção de cada ponto de base. E vamos trabalhar no último dois pontos altos juntos. Chegando aqui na emenda entre um hexágono e o outro, vamos prender com um ponto baixo na alça. Aqui do outro lado, na outra alça também, vamos seguir com pontos altos até chegar aqui na ponta, onde nós vamos trabalhar dois pontos altos e prender aqui nesta alça. Eu vou fazer essa parte, vou trabalhar toda a volta e terminando e chegando aqui na ponta, eu retorno com vocês. Bom, pessoal, depois que finalizamos a sequência de pontos altos aqui nessa primeira etapa, prendemos com um ponto baixo na primeira alça aqui e com um ponto baixo na segunda. Seguimos o mesmo processo normalmente, com dois pontos altos no primeiro ponto de base e dois pontos altos no último. Apenas aqui no meio, fizemos um ponto alto na direção de cada ponto de base. Chegamos aqui na primeira alça, prendemos com um ponto baixo, na segunda com outro ponto baixo. Repetimos o mesmo processo da primeira parte da segunda, até chegar aqui na ponta, onde finalizamos aqui com dois pontos altos. Agora, vou aqui colocar avesso com avesso, vou prender com um ponto baixo, vou virar a minha peça, e agora vou laçar o fio, e no mesmo ponto de base aqui, vou trabalhar dois pontos altos no mesmo ponto. Ficando aqui com dois pontos altos, prendi na alça e trabalhei mais dois pontos altos. Agora, vou laçar o fio e notem que meus pontos altos estão todos deitados. Então, eu vou aqui no pezinho do ponto alto aqui, vou trabalhar um ponto alto acima. Vou agora no meio do ponto alto deitado, vou introduzir a agulha bem aqui no meio, pegando um fio, dividindo para um lado e para o outro. Vou trabalhar um ponto alto. Vou laçar o fio, vou aqui no próximo ponto alto deitado, no pezinho aqui, bem em cima dele. Vou fazer um ponto alto. Vou laçar o fio, vou aqui no próximo ponto alto deitado, bem no meio aqui, bem no centro dele. Vou introduzir a agulha e vou trabalhar aqui outro ponto alto. Vou laçar o fio, vou no próximo ponto alto deitado, vou no pezinho aqui no primeiro. Depois, vou aqui nele deitado, vou introduzir a agulha bem no meio e vou fazer um ponto alto. Nós vamos trabalhar dessa forma até chegar aqui no final. Apenas aqui no centro, onde tem o anel que se fechou, nós vamos trabalhar aqui um ponto alto, bem aqui no meio. Nos demais, vão ser um ponto alto no pezinho e um ponto alto no centro do ponto alto deitado. Aqui vai ser ao contrário, nós vamos começar pelo meio do ponto alto, depois no pezinho, até chegar aqui na ponta. Eu vou finalizar essa parte e depois volto para ensinar a parte que vem aqui na lateral, onde eu fiz já as três que eu mostrei para vocês, né? Já vou começar essa parte explicando para vocês e já emendando. Bom, daqui a pouco eu retorno. Bom, pessoal, aqui finalizei a emenda do nosso meio hexágono. Trabalhei todos os meus pontos altos no pé do ponto alto e no meio do ponto alto deitado. Chegando aqui no anel, onde se fechou aqui,
trabalhei um ponto alto acima, como eu falei para vocês. Chegando aqui no final, arrematei com um ponto baixíssimo, cortei o fio e escondi no avesso da minha peça. Agora, nós vamos iniciar a execução dessa parte aqui. Eu já trabalhei três partes dessa e deixei uma para trabalhar com vocês. Então, nós vamos iniciar ela, já vou já começar fazendo ela e já vou unir também. Para iniciar a nossa peça, nós vamos aqui primeiramente colocar uma argolinha na agulha e vamos subir aqui 13 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. Fiz 13 correntinhas, vou pular uma correntinha de base, vou aqui na próxima, trabalho um ponto baixíssimo. Vou fazer um ponto baixo aqui no próximo e outro ponto baixo aqui também. Então, são um ponto baixíssimo, dois pontos baixos, um em cada correntinha de base. Agora, vou trabalhar 6 pontos altos. Um ponto alto, 2, 3, 4, 5, 6. Agora, nós vamos trabalhar aqui um ponto baixo na próxima correntinha e na próxima correntinha outro ponto baixo. E vamos finalizar aqui na última correntinha com um ponto baixíssimo, ficando desta forma. Agora, vou virar a minha peça do outro lado e na direção da correntinha que está na agulha, neste ponto de base, vou pular ele, vou no próximo, vou trabalhar aqui um ponto baixíssimo, vou fazer 2 pontos baixos na sequência, um ponto baixo na direção de cada ponto de base. Vou agora fazer um ponto alto. No próximo, 2 pontos altos juntos, no mesmo ponto de base. Uma correntinha. Vou no próximo ponto, faço 2 pontos altos juntos, no mesmo ponto de base. Na sequência, faço um ponto alto e depois 2 pontos baixos, um na direção de cada ponto de base. Chegando aqui no penúltimo ponto, vou arrematar com um ponto baixíssimo. Já deixei meu fio cortado, vou puxar ele desta forma. Vejam que meu fio saiu desta última correntinha aqui, e eu vou arrematar ele neste ponto aqui que sobrou. Então, eu vou introduzir a agulha aqui abaixo, vou pegar o fio que está lá atrás, trazer aqui na frente. Deixa eu fazer de novo que desfiou aqui. Então, eu vou introduzir a agulha, vejam que eu estou usando uma agulha de 2 milímetros. Vou trazer o fio aqui na frente, desta forma. Vejam que o fio saiu desta argolinha e nós introduzimos por debaixo da correntinha aqui, do último ponto aqui. Então, agora, onde nós temos o fio que saiu da correntinha, nós vamos introduzir a agulha aqui de baixo para cima. Vamos pegar este fio aqui e trazer para trás. Vejam que aqui ficou perfeito o arremate. Nós vamos apenas esconder o fio aqui atrás, cortar e queimar. Ok, pessoal? Eu vou finalizar o arremate e vou voltar com o fio vinho, ou seja, o barbante vinho, a linha vinho, para nós iniciarmos a última carreira já emendando na nossa peça da caba da tampa do vaso. Ok, pessoal? Daqui a pouco eu retorno.
Bom, pessoal, nós vamos agora começar a última carreira na curvinho, já emendando nessas duas partes aqui. Então, eu vou pegar o barbante vinho com a linha em polipropileno na cor vinho, vou colocar aqui uma argolinha na agulha. Nós vamos aqui do lado direito, aqui no primeiro ponto, vamos prender aqui com um ponto baixo. Vamos subir uma, duas correntinhas. Com o ponto baixo são três, então temos aqui um ponto alto. Vou trabalhar outro ponto alto no mesmo ponto de base. Agora nós vamos aqui na ponta deste lado aqui, onde temos a alça. Vamos colocar a peça avesso com avesso e vamos prender aqui com um ponto baixo. Vou virar a minha peça. E agora, nós vamos no mesmo ponto de base trabalhar mais dois pontos altos. Um ponto alto, dois. E agora, nós vamos trabalhar na direção de cada ponto de base, um ponto alto acima. Cheguei aqui no último, antes da correntinha, vou trabalhar dois pontos altos. Temos dois pontos altos, agora vamos aqui na alça, vamos colocar avesso com avesso e vamos prender aqui com um ponto baixo. Vamos na próxima alça, prendo com outro ponto baixo. Viro a minha peça. E vamos trabalhar agora na sequência do outro lado. Pulamos a correntinha, vamos aqui no primeiro ponto, trabalhamos um ponto alto, dois pontos altos no mesmo ponto de base. E na sequência, vou trabalhar pontos altos, um na direção de cada ponto de base, até chegar no último aqui. Cheguei aqui no último ponto, vou trabalhar dois pontos altos no mesmo ponto de base. Vou agora aqui no início, onde nós temos a alça, vou trabalhar aqui um ponto baixo. Vou virar a minha peça agora do outro lado e nós vamos dar continuidade, nós vamos trabalhar. Depois de prender, dois pontos altos aqui no mesmo ponto de base. Desta forma. Feito isso, vou trabalhar agora um ponto alto na direção de cada ponto de base da carreira aqui abaixo, até chegar aqui. No último ponto, onde nós subimos as três correntinhas, onde nós vamos arrematar com um ponto baixíssimo. Eu vou finalizar essa parte e já volto com ela arrematada e com ela pronta. Bom, pessoal, aqui finalizei a emenda da nossa peça. Como vocês podem ver, ficou pronto. Foram quatro partes dessas que foram emendadas nas laterais, tanto na parte de baixo como dos lados. E aqui em cima nós emendamos a parte do hexágono, que é a metade dela. Bom, ficando pronta essa parte, a próxima etapa nós vamos iniciar a execução do bico.